Boa noite, Raíza Simplício aqui da Gol. Parabéns pela vitória aqui no Maracanã. E eu queria te fazer duas perguntinhas. Eu queria que você explicasse para a gente sobre a escalação hoje, né, que você fez algumas mudanças em relação ao time que fez a estreia contra o Internacional. Eu queria saber se essas mexidas foram pensando em descansar alguns jogadores para a sequência de jogos com o Atlético Mineiro, por exemplo. Ou se de fato você está avaliando ainda como é que você vai montar a sua equipe, quais são os jogadores que você tem na sua cabeça que podem pegar uma sequência como titular. E aí eu queria saber no gol, né? O Santos está voltando, se recuperando de lesão. A gente tem aí o Diego Alves, foi uma opção sua retornar com o Diego Alves. Queria que você explicasse para a gente e dissesse, com o retorno do Santos, que você conhece muito bem, trabalhou com ele, qual é a sua ideia para o gol do Flamengo? Ok? Nós temos que repensar essa situação de titularidade. O que eu vejo é que nós teremos competições muito complicadas e difíceis, uma sequência ilógica até de jogos, e com isso, nós temos que ter um grupo que dê uma resposta. Em algum momento, dois, três, em outros, quatro, cinco jogadores terão que serem mudados pela sequência, por aquilo que vem sendo apresentado, pela disposição de um adversário, pela forma como um outro adversário se comporte. Eu acho que nós temos que tentar encontrar isso, um equilíbrio que nos dê a possibilidade de estarmos com todos os jogadores atuando em condições concentrados, focados naquilo que estejamos fazendo. Eu acho que esse é o objetivo. Então, falarmos assim, titularidade de um, de outro, eu acho que é desnecessário nesse momento. Vamos deixar que as coisas caminhem, sentindo que precisaremos de darmos um repouso, alguma coisa nesse sentido, pela sequência de partidas, acontecerá em outros uma mudança tática necessária. Então, o que eu quero é que todos estejam atentos, focados, preparados e prontos, porque são todos jogadores de ótimo nível. Falarmos em titularidade, eu acho que não convém para um momento em que a própria equipe ensaia aí uma possibilidade de recuperação. A mesma coisa. Nós temos três ótimos goleiros ali, além dos garotos da base que estão sendo preparados. A qualquer instante, poderemos ter um ou outro atleta jogando. Eu fiz isso nas últimas equipes que estive e acho que esse tipo de convivência ela é necessária. O titular vai ser o que, no momento, esteja em melhores condições físicas, tecnicamente e taticamente, principalmente os jogadores de linha. Boa noite, Dorival, Juli Santos da Fla TV. A minha pergunta é: o Flamengo jogou no 4-3-3 nos dois primeiros jogos com você. No primeiro jogo, sem o Arrasca, e no de hoje você acabou mantendo o esquema, mas agora com o Arrasca como meia esquerda. Esse é o esquema tático que você pretende utilizar no Flamengo e dar continuidade? Olha, depende. Isso daí é um esboço inicial. Não é um sistema engessado que você vai atacar apenas no 4-3-3. Não. Para um sentido de marcação, sim, talvez sim. Mas, além disso, não. Eu tenho jogadores de mobilidade, de movimentação, de aproximação. Não, eu não posso fazer com que jogadores fiquem estáticos em determinadas funções e posições. Eu quero que eles tenham liberdade. A obrigação de um treinador é tentar fazer com que a sua equipe chegue até o último terço do campo. A partir dali, é com eles. É o improviso, é o momento, é a jogada genial, é a troca de passes, a tabela, as triangulações. Eu acho que isso é que faz a diferença de uma equipe. E se formos colocar num papel, o desenho ele sempre possa mostrar alguma coisa nesse sentido, né, de números. Mas na realidade, eu quero todos atrás da bola, no momento que estejamos defendendo, e todos que puderem estar da linha para frente da bola nos momentos de ataque serão necessários, desde que estejamos com um posicionamento. Atacar marcando, eu acho que isso daí é o ideal para qualquer equipe. Ô, Dorival, boa noite. Eric Faria, da TV Globo. Dorival, você está acostumado com essa vida louca que é o futebol brasileiro, mas eu acho que dessa vez a coisa está
está frenética para o teu lado. Assim. Você deu dois treinos, já jogou dois jogos, já perdeu dois jogadores machucados hoje, quer dizer, um com certa gravidade, me parece, o Bruno Henrique. Estava preparado mesmo com tanto tempo de futebol para essa rotatividade, para essa vida louca que você se meteu aqui no Flamengo assim agora? Ué, Eric, assim, a forma como ficaram os campeonatos esse ano, isso machucará muito os clubes nesse sentido. Lesões acontecerão a todo momento, a todo instante. Eu estava agora no Ceará, nós chegamos a ter 10 jogadores no departamento médico. Um jogador como Sobral, que é importantíssimo, eu o tive na primeira e na última partida que eu joguei. E foram 70 dias, nós jogamos praticamente quase 20 jogos. Então, é para você ver que o desgaste é muito grande. Essa quantidade de partidas não nos favorece em sentido nenhum. Nós sempre teremos problemas médicos, problemas físicos, de um modo geral. A sequência absurda de jogos. Agora, nós sabíamos e sabemos que é assim. Não temos um outro caminho nesse momento, nesse instante, em que teremos uma Copa do Mundo ao final desse ano. Temos que conviver com tudo isso. E, felizmente, o Flamengo proporciona uma ótima condição de recuperação aos nossos jogadores. Talvez não seja suficiente pela exigência das três competições que estaremos ao longo desse ano. É um complicador, porque todos os clubes brasileiros estão sofrendo muito nesse instante com essa sequência absurda que nós estamos tendo. Dorival, aqui atrás, Flávio Vinick, do SBT, tudo bem? Queria que você falasse, Dorival, da emoção de voltar a comandar o Flamengo no Maracanã, do que você sentiu ali na beira do campo e também a importância de vencer nesse reencontro com a torcida. Flávio, assim, só estando ali à frente, para as pessoas terem uma ideia do que é você estar contra essa torcida e estar a favor dela. É uma sensação indescritível, não tem como mensurar. Eu fico muito feliz de poder estar voltando aqui pela terceira vez. E eu espero poder, nesse retorno, poder completar esse ciclo que eu nunca tirei da minha cabeça, em momento nenhum da minha carreira, mesmo nas duas oportunidades que aqui passei, eu sempre tinha isso comigo, que em algum momento eu voltaria ao Flamengo. Graças a Deus acabou acontecendo e eu espero poder dedicar tudo que eu adquiri aí ao longo desses anos como experiência, nesse momento que para mim será um momento importantíssimo e um diferencial talvez da minha carreira. Boa noite, Dorival, tudo bem? Seja bem-vindo. Dorival, como é que você viu hoje? A gente já deu para sentir um pouco da mudança do clima, né? O astral já estava diferente. Claro que a vitória ajuda, né? Mas a torcida estava muito mais empolgada, ela está muito mais confiante depois de toda uma sequência de problemas que o Flamengo teve durante o ano. Você começou no fim de semana, mas não teve tanto tempo assim para trabalhar e hoje já foi diferente. O que a gente pode esperar do Flamengo daqui para frente? Eu acho que nós tenhamos o Flamengo que sempre vimos atuando. Eu acho que esse é o grande objetivo de todos nós. E aqui, às vezes, no nosso país, nós ficamos caçando culpados, né? Caçando problemas e situações negativas quando elas não acontecem. Eu acho que nós temos que buscar soluções conjuntamente, né? Através das reações de cada um dentro de um grupo, para que nós busquemos, com essas soluções, melhorarmos as possibilidades da equipe ao longo das competições que estamos. Eu acho que esse é o principal desafio, o principal objetivo de todos nós. Então, quando você pensa, olha, a situação não está boa, não está legal e tal, assim também aconteceu no meu clube anterior. Tudo parecia muito ruim e, de repente, as coisas viraram rapidamente. É questão de trabalho, dedicação, entrega e, principalmente, que se acredite naquilo que esteja sendo feito, proposto e feito. Eu acho que, a partir daí, com certeza, você terá um caminho já, boa parte dele percorrido, para que você encontre uma normalidade com uma equipe que é altamente qualificada, que é muito boa, que já demonstrou isso em muitos momentos.
E quando as pessoas questionam, poxa, o Flamengo precisa fazer isso, fazer aquilo, reciclar. Olha, eu prefiro apostar na recuperação dessa equipe, numa recuperação que passa pelas ações de cada um deles. Eu acho que a mudança comportamental vai depender deles. Então, nós começamos a apontar o dedo para nós mesmos, para que nós busquemos as soluções em cima dos problemas que nós apresentamos e talvez tenhamos deixado acontecer. Então, com calma, com tranquilidade, aproveitando todo o trabalho que foi feito aqui pelo Paulo, o treinador anterior, vamos sentar dar sequência e que, de repente, possamos usar o máximo possível do legado que ele tenha deixado. Boa noite, Dorival. Thiago, TV Band. Dorival, primeiro, bem-vindo de volta ao Rio de Janeiro. Eu queria saber de você, se, claro, todas as partidas valem 3 pontos, mas hoje o Flamengo vinha de 3 derrotas seguidas, são 3 pontos em casa, pela primeira vez no seu retorno ao Maracanã. De certa forma, é mais importante os 3 pontos de hoje, até pelo afastamento da zona de rebaixamento? Olha, era uma vitória fundamental para esse momento da equipe. Não sei como ela aconteceria. Felizmente, aconteceu com a equipe jogando bem. Muito concentrada em campo, determinada, com posturas definidas, com comportamentos bem definidos. Eu acho que todos os jogadores procurando cumprir. Naturalmente, um ou outro problema, o que é natural, fizemos apenas 2 trabalhos, é muito pouco. Ainda levaremos aí um tempo para que essa equipe se adapte, se encontre de uma maneira um pouco mais natural. Agora, é um grupo altamente qualificado e com muito pouco já foi alcançado alguma coisa positiva. Quem sabe aí encontremos um caminho rapidamente. Foi apenas um bom resultado, nada mais que isso. Nós vamos ter que continuarmos, é aquele trabalho de formiguinha, melhorando cada aspecto, cada condição, cada situação e, principalmente, recuperando alguns jogadores que são muito importantes. Dorival, boa noite. Ivan Halpe aqui à sua direita, TV Globo. Eu queria te pedir licença para falar sobre os próximos jogos, né? Porque o Flamengo vai enfrentar agora um adversário que, apesar de não estar no seu melhor momento, são 2 jogos contra esse adversário duríssimo, que é o Atlético Mineiro. Então, eu queria te perguntar o que você está esperando desses próximos confrontos. Olha, as mesmas dificuldades que nós encontraríamos no jogo de hoje. E que, anterior ao início da partida, todos achavam que poderia também acontecer um sério problema. E a equipe teve uma postura diferente, modificando alguns comportamentos, acreditando, partindo para cima, criando acima de tudo e conseguindo novamente o caminho dos gols. Eu acho que não pode ser diferente. Conhecemos muito bem a equipe do Atlético, todos sabemos o nível em que se encontra, o momento, talvez, um momento não próximo, mas semelhante àquilo que vivíamos. Equipes desse nível são extremamente cobradas e sentem enormes dificuldades quando, às vezes, as coisas não acontecem positivamente. O que se passa lá não é diferente daquilo que acontece aqui dentro. Então, para jogos, para clássicos, com esse teor, é natural que nós tenhamos que ter muitos cuidados. Acima de tudo, continuarmos buscando essa recuperação e, de repente, encontrando aí um caminho rapidamente, porque é uma competição que não te dá a possibilidade de você ficar lamentando ou comemorando qualquer resultado. Na sequência, nós já teremos novamente um problema a enfrentarmos. O Dorival, aqui, à sua direita, Sérgio Lobo, Sport TV, prazer em revê-lo. Prazer. 2 perguntas, na verdade, em uma. Seu retorno ao Flamengo, e você falou ainda há pouco sobre o trabalho do antecessor do Paulo Souza. E eu queria saber uma questão que eu estou vendo que foi mantida, que no caso é o jantar dos jogadores, né, que ele implementou isso e está sendo mantido. E aquela questão que foi muito colocada aqui logo quando ele chegou, do telão, que ele pediu um telão na Gávea, no Ninho do Urubu, para corrigir, né, mostrar jogos, fazer correções. Você vai usar esse equipamento, até porque é um patrimônio do clube. E uma questão que eu queria ver com você também é o seguinte, sobre... você tem muitos jogadores de qualidade, mas você já detectou nesse pouco tempo de trabalho que em alguns deles falta, digamos,
com essa pressão toda que está acontecendo, confiança em alguns deles para até definir uma jogada? É, eu acho que vamos começar aí pela terceira. O jogador ele pode ter mais ou menos experiência. Em determinado momento de alguns campeonatos, em determinados momentos da sua própria carreira, é natural que aconteça uma oscilação. Há quanto tempo esse time vem ganhando? Há quanto tempo esse time vem alcançando grandes resultados? Há quanto tempo esse time vem sendo combatido em todos os sentidos e aspectos em razão daquilo tudo que proporcionou ao seu torcedor? As equipes vêm se preparando cada dia mais para enfrentarem equipes como Palmeiras, como Atlético, como Flamengo, que são equipes que estão chegando na maioria das competições nacionais. Então, é um fato isso. Você se prepara muito mais para jogar com equipes que estão vivenciando momentos diferenciados. E, queira ou não, em algum instante, você acabe tendo aí uma oscilação grande. Talvez isso tenha acontecido com a equipe do Flamengo. Com relação a jantares, nós sempre fizemos em todas as equipes que passamos. Eu fiquei feliz em saber que aqui dentro estava sendo feito, com todos os problemas e dificuldades de estarmos fora do nosso habitat, ou seja, da nossa concentração, do nosso treinamento. Mesmo assim, com a distância e nem tendo tudo facilitado, o Flamengo ainda encontrou um caminho para que... Isso é o processo inicial de uma recuperação já para o jogo seguinte. E a outra... Telão, na minha outra passagem aqui, eu tinha solicitado um carrinho com uma TV, onde as imagens seriam mostradas ali na hora aos jogadores. Com um telão como esse, nós temos obrigatoriamente que aproveitá-lo. Por que não? Agora, tudo é questão, ainda estamos chegando praticamente, ainda no meio de um pequeno turbilhão aí, tentando conhecermos tudo que o clube tem nos apresentado, né? Nos estruturarmos um pouco mais dentro da própria cidade, dentro do próprio clube, para que a partir daí sim, estamos sendo muito bem assessorados, né? O trabalho do Juan e do Fábio que estão aqui, fizeram com que rapidamente tudo aquilo que esteja à nossa volta tenha sido colocado aí à nossa disposição. E o Flamengo está muito bem preparado para poder suprir qualquer eventualidade que aconteça. Por isso que é uma equipe que alcançou o que alcançou nos últimos anos. Última pergunta. Boa noite, Dorival, Letícia do UOL. Eu queria falar com você sobre um personagem que está muito em pauta nesse mês, que é o Andreas, por conta do fim do contrato. Ele vem sendo titular com você nas duas partidas, teve boas atuações. Queria saber como é que você vê. Você já conversou com a diretoria do Flamengo sobre a permanência e só isso. É uma opinião apenas. Eu torço para que ele fique. Jogador desse nível, jogador com esse potencial, são poucos no Brasil. E eu não tenho dúvidas que esse menino ainda pode crescer muito, pode evoluir demais. Como acontecerá, não sei. Mas seria muito bom se nós conseguíssemos segurar esse garoto, porque ele tem muitas qualidades. É um jogador que chama atenção em qualquer sentido, tem potencial de crescimento. E jogadores desse nível aí estão escassos nesse momento dentro do nosso país. Boa noite a todos. Obrigado.